Eu só preciso que você trazer o carro da reta aqui, pode fazer já. Eu só preciso que você trazer o carro da reta aqui, pode fazer, que eles não vão usar essa reta aqui, tá? Você tá no escrito. Só. Você, qual é o microfone aí, só? Só, S2. Só, tá legal.